sua viagem gastronômica. Hoje a nossa experiência vai ser aqui na John Pizzaria, localizada na Ayrton Senna número 70, logo em frente ao Agapó, um ponto turístico aqui de Londrina. Vamos lá ver se essa pizza realmente vale a pena? Pessoal, então eu já entrei na John Pizza, conversei um pouquinho com o gerente, então ele me explicou um pouco como funciona a casa. Peguei o cardápio, tá aqui na minha frente, eu vou mostrar pra vocês. Mas antes eu quero falar as curiosidades, né? Então a John Pizza existe há 2 anos, já em Maringá, ela é de Maringá. Aqui em Londrina ela foi inaugurada recentemente, faz apenas 3 meses. E as opções de pizzas da casa não são tão grandes, mas são pizzas bem bacanas, assim, com uma proposta diferente. O pedido tem que ser realizado lá dentro. Eles vão me dar uma senha e quando apitar minha senha lá, eu tenho que entrar para retirar a pizza. Vamos ver o cardápio? Então, assim, as que mais saem são as premiums, né? Que é a Secret e a Bribus. Daí ele tava me explicando também que a California é uma das que mais saem. A The Farm, The Garden, e é isso aí. Então, assim, eles não têm uma opção muito grande de pizza, são todas pizzas individuais. As doces são 2 sabores, ele tem a opção também de chocolate branco com chocolate preto. E a Bueno, que é Nutella, ganache de chocolate branco e amendoim. Então, fiz minhas escolhas. Vou pegar uma premium, né, porque eu acho que tem que mostrar uma premium pra vocês. Então eu vou escolher abrir Bus, vou pegar também a Califórnia, que é das básicas, que é molho, mussarela, calabresa defumada, cebola e mel picante. Ele me explicou também que o mel não é tão picante, então assim, não precisa, quem não gosta muito de pimenta, não precisa ficar com receio não. E vou pegar uma clássica, então é The Farm. Então vou experimentar uma de cada linha, né? Outra coisa que eu achei diferente no cardápio é que eles têm a opção de hambúrguer na pizza, ó. Então, ó, a The Meats, molho, mussarela, pepperoni, bife, que é o hambúrguer temperado picado, bacon e calabresa defumada. Uma misturinha, hein? Quem aí toparia pegar essa? Me fala, escreve aí embaixo. Quem já experimentou, né, compartilha comigo aí. Quem viesse pegar, me marca também, porque eu fiquei curiosa. Hoje não vai ser minha opção, mas quem sabe na próxima vez. O que mais? Ó, tem pizza com abacaxi, pepperoni, né? Com cogumelo. Ó, de zucca, que é molho, mussarela, abobrinha, cebola em flocos e parmesão gratinado. Ó, nas clássicas também tem a The Garden, que é molho, mussarela, tomate cereja, cebola, pimentão, cogumelos Paris frescos e rúcula bacon. Eles me deram então esse bip. Logo que ficar pronta minha pizza, vou lá buscar. Isso aqui vai tremer e eu vou buscar. Eu tô com altas expectativas em relação à pizza. Eu fiz uma enquete, né, no meu Instagram. Quem não me segue, já aproveita pra entrar no meu Instagram e me seguir. Eu coloquei 3 opções de pizzarias em Londrina e a John Pizza ganhou. Então eu vim conhecer e mostrar pra vocês. Rola uma expectativa aqui, hein? Tô vendo o pessoal comendo aqui, ó, com água na boca, hein? Ah, vibrou. Minha vez chegou, minha hora chegou. Vou lá buscar minha pizza e já volto. Vou experimentar primeiro a California, então, que é calabresa, mel picante, mussarela, cebola e molho. Vamos lá? Pedi uma aguinha com gás e um limãozinho, né, para acompanhar. Tem a opção de comer na mão, né? Mas eu vou
servem nesse pratinho aqui, descartável, né? Vamos lá. O cheiro tá muito bom. Massinha, ó, além de crocante, dourada, né? Tá bonita. Uma massa fininha. Pelo que eu consigo ver, é leve. Nossa, vou colocar um pedaço na boca, hein, ó. Meu Deus. Mel é muito leve. Vou até tentar experimentar ele sozinho pra ver se realmente tem uma picância. É uma mistura de mel com tipo uma geleia de pimenta, assim. Tem uma quantidade boa de recheio. Tem calabresa em toda a pizza, né? Não vem aquele exagero de cebola. O bolinho de tomate é bem leve também. Praticamente não tô sentindo o gosto dele, assim. A calabresa veio bem fininha, então não é uma calabresa enjoativa, né? Aquela coisa grossa. Apaixonada por esses queimadinhos, assim, ó. O mel poderia ter um pouquinho mais, eu acho, no meu paladar. Eu gosto. Gosto do picante, gosto do sabor meio adocicado. Ainda mais na mistura da calabresa, eu esperava um pouquinho mais. Por ser uma pizza individual, tá um tamanho legal, né? Vamos ver pelo preço. Essa aqui custa R$24. Se for levar em consideração o preço e é uma pizza individual, tá justo. Tá justo o valor, eu achei. Tem toda também a localização, né? Da pizzaria, da Ayrton Senna, em frente ao lago. São ingredientes artesanais, de qualidade. Vou comer mais já volto. Vamos agora para a pizza The Farm, com frango, catupiry, mussarela, molho de tomate, milho. Eu amo catupiry, amo, ainda mais com frango. Na pizza anterior eu nem coloquei azeite, nessa eu vou colocar. Como a verdadeira pizza italiana não vai ketchup, né? Eles oferecem um azeitinho. Gente, acho que eu vou na mão agora. Primeira mordidona, hein? É sensacional. Um bom catupiry. Que a proposta da casa é isso aqui, ó, comer com a mão. Até porque a pizza vem com esse papelzinho embaixo. É difícil de cortar, você acaba rasgando o papel. Então assim, gente, pizza na mão é mais saboroso, é mais gostoso. Eu acho, vocês. A vibe do lugar, eu tô passando aqui, vou descer rapidinho do meu prédio, vou comprar uma pizza, vou comer. Não é aquele negócio de restaurante. Vou lá, vou pedir uma pizza rápida, preparo dela assim, é rápido, não demorou pra chegar, é quentinha, gostosa. Uma só já me deixaria muito bem satisfeita. Já fiz meu pedido da próxima pizza, a de Brie, chama Brie Boost. Espero que venha e me deixe tão satisfeita quanto eu tô com essas duas que eu experimentei agora. Delícia! Aqui está a minha Brie Bus. Tá bonita, hein? Brilhante, com mel, cubos de bacon, brie, molho de tomate. Tem um queimadinho aqui, mas forno a lenha traz esses gostos maravilhosos. Thank you.
com meu brie, ficou aqui. Eu sinto um pouquinho mais o gosto da mussarela do que do brie. Vou tentar de novo. Falei pra vocês que a proposta é comer com a mão, né? Mas agora eu vou com o garfo, porque ela tá meio úmida. Então eu vou acabar perdendo meu queijo. Eu achei que talvez ficaria mais doce, mas não é. É uma mistura do sabor do molho de tomate, com mel, leve brie e mussarela. E bacon. Bacon real só mais, claro, né? Mandar real aqui. Assim, é uma pizza gostosa, a massa é boa, os ingredientes são bons, mas eu achei que faltou mais o gostinho do brie, com a misturinha do mel, o bacon ele realçou mais o sabor, e aqui eu consegui sentir mais um molho de tomate do que nas outras pizzas. Por ter, né, o queijo que é pesado, é denso, então ele foi mais pro centro da pizza, e ao redor ficou um pouquinho mais maçudinho, mas tá gostoso. Só tô dando a minha opinião, né, a respeito da pizza. É o que eu falei pra vocês. Cada pizza tem sua particularidade. Mas você vem com uma certa expectativa, às vezes, né, em cima de uma coisa. Às vezes você espera até demais. Pra pizza doce sempre tem um espaço a mais, né? A gente come, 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 fica por aqui. Mas pra pizza doce tá reservado, né? Então essa aqui é a pizza esmores, que é mussarela, ganache de chocolate, ao leite e chocolate branco e marshmallows. Gente, é um marshmallow, ó. Tá bonito, hein? Derretendo, olha aqui, ó. Esse chocolate branco tá parecendo mais um leite condensado. Mas não é chocolate branco. Sabe o que dá vontade de pegar? Misturar o branco com o preto assim, ó. E morder. O marshmallow derrete junto com o chocolate. Vira uma espuminha assim, ó, que derrete na boca. Chocolate gostoso, suave. Não é doção, mas também não é amargo. Uma ganache, né? A massa, pelo que eu percebi, ela é mais fina do que a massa das pizzas salgadas. Queimadinho aqui, ó. Acho que é maçaricado, né? Vamos pra branca agora? Ai, não quero perder esse chocolate, hein, ó. O chocolate preto, na minha opinião, fica mais leve do que o chocolate branco. Mas é bom também. Vou pegar um marshmallow agora. O maçaricado do marshmallow dá um gostinho gostoso. Achei bem servida, com bastante chocolate. E assim, o tamanho do marshmallow é um tamanho bacana. Uma coisa que eu não posso deixar de comentar com vocês é do horário de funcionamento da casa, que é de terça-feira a domingo, das 18h30 às 22h30, né? Às 22h30 porque deve ser por causa da pandemia, né? Então acho que quando acabar tudo isso, que acabe logo, por favor, vai até mais tarde. Até daqui a pouco. Encontro vocês lá fora pra dar o meu feedback.
Até mais. Vou comer mais aqui. Calabresa, achei gostosa, saborosa, então falei pra vocês, né, que a quantidade estava ideal de cada ingrediente. É, só faltou mesmo mais um gostinho do mel apimentado. A pizza de frango também, catupiry, que é muito importante, né? Tem pizza que você pede e não é o catupiry verdadeiro. Esse daí era um catupiry bom, uma pizza gostosa, saborosa também. A pizza de brie eu achei que faltou um pouco mais do queijo mesmo, assim, por ser uma pizza que estava na parte premium, né, na parte, assim, das pizzas que mais saem da casa, eu acho que faltou um pouquinho mais. É, e a pizza doce também, uma pizza, assim, não muito pesada, é, o chocolate não muito doce, tava bom, as quantidades ideais, aquele marshmallow com aquela crocância em cima, aquele maçaricado, tava uma delícia. É, o valor das pizzas é um valor bacana, assim, que eu vejo, minha experiência de Londrina. Eu achei que é o valor da média mesmo. O valor total do meu consumo é de R$116. São três notinhas separadas, né? Porque eu tinha que fazer o pedido no caixa. Aí eu voltava pra mesa, quando eu vibrava o meu bip, eu ia lá, buscava a pizza. É a notinha do meu primeiro pedido, que foi a Califórnia, que é a pizza de calabresa, né? A The Farm, que é de frango, e uma água com gás. Então, assim, a pizza Califórnia R$24, a The Farm R$28 e água com gás R$4. Essa primeira deu de R$56. A segunda é a Brie Bus, então a pizza de Brie, que é R$34. E a terceira é a S'mores, que é a pizza doce, mais uma água com gás, que é R$22 a pizza doce, mais R$4 a água com gás. Esse total aqui deu de R$26. Então, somando tudo, deu R$116. É, falar pra vocês que eles não cobram 10%. Então, assim, eu adorei o ambiente. Achei um ambiente bem jovial, né? É, uma musiquinha bacana. Galera que faz a pizza, que prepara a pizza, que atende. Todo um pessoal jovem. O atendimento muito bom também. O gerente veio me recebendo, me contou um pouco do funcionamento da casa, né? Deixa a gente filmar pra vocês algumas imagens das pizzas sendo feitas. Então, assim, venham conhecer a casa, eu recomendo muito. Mais uma experiência nova de pizzaria em Londrina. Acho que vem pra agregar. Muito obrigada por quem votou lá na enquete no Instagram. É, espero que vocês venham conhecer, pra dar a opinião de vocês também. Quem já veio também compartilha a opinião comigo e me marquem lá no Instagram. É, não esqueça de compartilhar esse vídeo, ativar o sininho e se inscrever no canal, hein? Quero vocês sempre comigo em todas as experiências, em Londrina e região, em experiências de viagens e receitinhas em casa. É isso aí, um beijo e até a próxima!